Olá amigo, olá amiga que está na sua casa, sejam bem-vindos para o programa Saúde Sobre a Mesa. Sou o Dr. Walter, estou aqui para apresentar uma nova receita de sobremesa que nós vamos fazer duas de uma só vez. Uma é pudim de abacate e outro sorvete de abacate. Então, nós vamos iniciar com o pudim de chocolate feito de abacate. E esse é o chocolate entre aspas. Nós vamos usar o cacau nesse caso, nós vamos usar alfarroba. Esse alfarroba é uma planta que produz vagem no tamanho de gafanhoto e tem a aparência do corpo de um gafanhoto. Só que não tem as pernas, é uma vagem. E tem a mesma cor de gafanhoto. E por isso, na Alemanha, essa alfarroba se chama Johannesbrot, quer dizer pão de João. E se diz que o João Batista, quando estava no deserto se alimentando de gafanhoto e mel, na realidade estava comendo alfarroba, que tem esse formato de gafanhoto e mel. Porque o alfarroba é um alimento completo em todos os vitaminas do complexo B e outros, e proteínas e aminoácidos. É um alimento que sustenta e tem sabor de chocolate. E isso nós vamos utilizar esse alimento. E tem suas vantagens. Ele não tem o teobromina que o cacau tem. É um tipo de cafeína que não é muito favorável para o sistema nervoso. E, portanto, usamos, então, o alfarroba, que não tem isso. E além disso, como é produzido o cacau hoje em dia, na Indonésia, na Bahia, é muito questionável para a produção de chocolate. E, portanto, nós achamos uma alternativa bem melhor do que de cacau. Portanto, aqui nós temos esse cacau. Isso não é cacau, isso é alfarroba mesmo, imbuída. Ele já é doce por natureza e não precisa muito que adoçar, né? E nós vamos usar abacate para fazer o pudim ou sorvete. Nós vamos fazer por partes. Nós vamos fazer primeiro o pudim de chocolate feito de abacate. E veja, abacate tem gordura que auxilia a combater gordura da obesidade. Tem propriedades e enzimas que foram já extraídos e foram colocados em cápsula e funcionou muito bem para perder toda a gordura da obesidade. E outra, ele tem muito antioxidante. Sabe onde está 70% de todo antioxidante do abacate? Está na semente. E outros 30% de antioxidante está na polpa. Vamos tirar a semente e vamos aprender como utilizá-lo, a semente. Olha só, você tira toda a casca. Olha só como fica bonito. Ah, olha só. E é totalmente estéril, já pode, nem precisa nem lavar, a não ser que a tua mão estivesse suja, né? Mas se a tua mão for limpa, não tem problema, já pode usá-lo para colocar no meio da salada. Você usa isso aqui, você coloca no ralador fino. E daí você coloca em cima da salada. Se comer só ele, só puro, não é muito agradável assim, é meio amarrento.
Mas se você misturar no meio da salada, não tem nenhum problema. Você tem um montão de oxidante para combater contra a oxidação, contra o câncer, contra radicais livres, que a gente produz, né? Então, isso é um bom alimento que nós podemos utilizar. Bom, nós vamos usar, então, os ingredientes que nós vamos fazer para o pudim de chocolate. O chocolate é de aspas, certo? Não é feito de cacau, é feito de alfarroba. Isso exige um pouquinho de paciência, porque você tem que ajudar a virar bem dentro do liquidificador. Você coloca a quantidade de abacate que vai ser indicado na tela. Muito bem, acho que já está na quantidade boa para fazer o pudim de chocolate. O que nós acrescentamos? Leite de coco. Só para ajudar a virar um pouco, não é muito que vai colocar. No caso do leite de coco, se você preferir, use então fazer aquela receita de fazer leite de coco, né? Não compre essa garrafinha que já tem de várias marcas no supermercado, porque tem muitos ingredientes dentro que não são necessários e podem ser prejudiciais à sua saúde. Então, o melhor é fazer o leite de coco em casa. No caso, se quiser fazer em vez de 3 por 1, você pode fazer 2 por 1 para ficar mais concentrado entre água e coco para você bater no liquidificador. Aí fica mais cremoso, aí você pode usar para, no caso, no pudim, né? E daí você coloca mel para adoçar. E eu tinha untado a vasilha um pouquinho de óleo para poder sair melhor o mel sem grudar muito na vasilha, né? São truques que você pode usar na cozinha. E eu também já untei a colher com óleo para não ficar grudando na colher o mel. Vocês sabem como isso gruda, né? Muito bem. E daí vamos bater esse primeiro. Daí você vai acrescentar o alfarroba na quantidade que você quer. No caso do pudim de chocolate, eu gosto de fazer mentolado. Então eu coloco hortelã ou menta. Você pode usar fresco do fundo do quintal ou do supermercado e adiciona. Ou você pode comprar também em saquinho seco. Também fica bem mentolado. Fica bem gostoso. Ó, você coloca bastante para ficar um geladinho de mentolado. Isso é ótimo para as crianças que possam ter vermes e aumenta, elimina vermes. Então você usa útil e agradável, não é verdade? Thank you.
pronto está o pudim. Nós já despejamos e coloco na geladeira. Vê só como tem cara de pudim de chocolate, mas é feito de alfarroba. Todo saudável, com consciência limpa, você pode comer. Sem que precise preocupar que pode prejudicar nossa saúde. Vamos aproveitar o máximo que tem aqui. Não queremos perder um pingo disso aqui. É uma delícia. As coisas saudáveis pode ser gostoso, viu, gente? Muita gente acha que não. Saiba só como preparar. Com o tempero certo, com o ingrediente certo e com poucos ingredientes, a gente pode fazer maravilhas. E assim que uma das maravilhas que as pessoas ficam adorando em experimentar e comer. Olha, mais um pouquinho tem aqui, ó. Não quero perder. Pronto. Aqui está. Nós vamos fazer o outro. Agora vamos fazer o sorvete. Praticamente são os mesmos ingredientes. Só alguma diferença. Nós vamos fazer com baunilha em vez de menta ou com hortelã. Então, a mesma coisa, só com um sabor diferente. É também muito simples. Você já viu como era simples antes, vai ser a mesma coisa. E nós vamos aproveitar esse que sobrou. Já está também aqui. Pronto. E aqui vamos colocar outra vez os mesmos ingredientes, o leite de coco. E aí vamos também colocar mel. O abacate é bastante neutro no seu sabor, dá para fazer tanto para o doce como para o salgado. Daqui a pouco eu vou ensinar também em outro vídeo que vamos fazer de maneira salgada. Dá para comer guacamole com uma receita salgada? Dá uma delícia. Nunca ouvi falar guacamole? Então, no próximo vídeo nós vamos aprender essa receita também. Pronto, podemos já bater e logo já vamos acrescentar a alfarroba. Aqui agora nós vamos colocar algumas gotas de baunilha. Tem que tomar muito cuidado para ter a dosagem certa. Ok, já está aberto, não tem mais o selo.
Agora podemos abrir pela tampa, onde podemos colocar em gotas. Nessa quantidade eu vou colocar, a princípio, 3, 4, 5 gotas, tá? Acho que foi 6, mas não importa. Porque o sabor é muito forte e não pode estragar com... Pronto, aqui está pronto, vamos dar um espaço, vamos deixar bem bonitinho aqui, aí. Vamos dar um... Pronto, para que seja bem visível o que nós vamos fazer agora. Para fazer o picolé, é muito simples, você usa recipientes de picolé. Você já viu isso antes? Olha aqui, ó. Pode colocar aqui dentro. Nós vamos usar uma colher que eu já estava usando, com mel. E vamos encher. Daí você coloca no congelador em algumas horas. Vai ser a alegria de toda a galera a quem você convida para comer. Aí você coloca. Vamos tirar um pouquinho, senão vai... Aí, pronto. Aí vamos fazer outro. Você é convidado a fazer a mesma coisa e experimentar, e você faz festa com saúde. Olha só, que maravilha. Daí você não precisa se preocupar que as criançadas vão ter problema de ficar queimado por causa do açúcar, porque o açúcar diminui a imunidade, né? E o mel não. O que eu usei aqui foi mel, que isso aumenta a imunidade. Aí tapa aqui. Sempre sopeja um pouco. E assim você faz um por um. Um por um, preparando a festa da galera. Agora eu termino de preencher isso aqui. Daí vou levar ao congelador por 3 horas. Já deve estar no ponto do que o picolé ficar pronto. E também vou colocar o pudim na geladeira. Bom, já eu volto e eu mostro como ficou. Muito bem, agora já está pronto, já esteve algum tempo na geladeira, esse pudim de alfarroba. Olha só como ficou, uma consistência bem atrativa, do jeito que a gente gosta de um pudim de chocolate. Aqui está. E o sorvete, ou picolé, quer dizer, já ficou algumas horas. E olha só como ficou. Que tal se você oferecer para uma criança, você sabe que vai resistir? Ou até você mesmo, você não vai nem mesmo estar me resistindo. Até eu estou querendo comer. Então, você tem algo que você pode desfrutar com consciência tranquila. E agora, quero agradecer pela sua participação e que Deus abençoe nesse novo conhecimento que você está adquirindo. Coloque em prática, só a prática vai fazer
a diferença na sua vida e na sua saúde. Muito obrigado pela sua participação. Que Deus te abençoe.